E aí, como estão? Então, já faz algum tempo que quero falar sobre Cells at Work aqui no canal. Até mais tempo do que eu tô sumido aqui. E eu gostaria de falar desse anime por dois motivos principais. O primeiro dele é que eu acho o anime de fato muito bom e divertido. E o segundo é porque ele aborda conceitos de microbiologia e imunologia. E que biólogo otaku seria eu se eu não falasse disso aqui no canal, não é mesmo? Para ser sincero, por mais que hoje eu seja biólogo, as áreas de microbiologia, numa forma geral, nunca me interessaram muito. Eu sempre fui aquele biólogo default, que gosta de bicho, natureza e pro mato, essas coisas. Mas eu resolvi dar uma chance e assistir Cells at Work, lógico, depois de uma certa insistência do meu amigo Matheus, que vivia falando que o anime era bom e, como ele mesmo dizia, é um anime de biólogo. Bom, caso você nunca tenha escutado falar de Cells at Work, é um mangá e anime escrito por Akane Shimizu e produzido pela David Production. Lançado em 2018, o anime conta uma história que se passa dentro do corpo humano. Isso mesmo que você ouviu, o cenário do anime, onde tudo acontece, é dentro do corpo humano. E dentro desse corpo, existe uma sociedade. Uma sociedade assim como a nossa, com as pessoas seguindo sua vida, trabalhando, essas coisas. Porém, com um diferencial. Essas pessoas, na verdade, são representações de células do nosso corpo. O anime segue a protagonista, uma glóbulo vermelha novata, e seu amigo glóbulo branco, enquanto eles trabalham, cada um em sua função, para manter aquela sociedade funcionando. Como eu disse, a nossa protagonista é uma glóbulo vermelha novata. Sua função no anime é fazer entrega de oxigênio e dióxido de carbono através das artérias, que no anime são nada mais nada menos que as ruas e vias. Porém, aparentemente esqueceram de dar o mapa do corpo humano para essa querida, que ela vive se perdendo entre uma artéria e outra e levando oxigênio e dióxido de carbono para os lugares mais indesejados possíveis. E nesse vai e vem da glóbulo vermelho, acontece a primeira invasão ao corpo. Uma bactéria chamada Pneumococcus entra no corpo e isso desencadeia diversos eventos. E esses eventos levam a gente a conhecer o glóbulo branco, ou neutrófilo. Os neutrófilos são responsáveis por eliminar organismos estranhos que invadem nosso corpo, como bactérias e vírus. E é por isso que ele aparece pela primeira vez nesse momento, para combater o primeiro vilão do anime, que é o Pneumococcus. Caso você não saiba ou não se lembre, na vida real, os Pneumococcus são bactérias responsáveis por doenças como pneumonia, otite, meningite e outras. A eliminação do Pneumococcus no anime, pra mim, é um momento genial e engraçado, porque a bactéria é encapsulada e colocada num foguete. Eles então arremessam esse foguete para fora do corpo humano. Enquanto esse foguete finalmente sai carregando a bactéria, nós escutamos um espirro. Isso mesmo, um espirro. E essa situação acontece diversas vezes durante o anime. Vários foguetes e espirros são arremessados. Fica a equipe Rocket decolando de novo, sabe? E eu achei essa sacada deles no anime excelente. Então, ao longo da temporada, vamos vendo diversos eventos acontecendo dentro do corpo humano. Ataques bacterianos, alergias e até mesmo um ataque cardíaco. O que me fez pensar que a pessoa que é dona desse corpo onde se passa o anime talvez tenha vários problemas com imunidade baixa, porque, meu irmão, vamos começar a se cuidar aí, se alimentar bem, tomar um sol, porque tá complicado pra tu, hein? Pois bem, em Cells at Work, cada episódio destaca o funcionamento interno do nosso corpo, de uma forma humorística e até mesmo educativa, enquanto os mais diversos tipos de célula trabalham para manter sua cidadezinha funcionando. E falando em diversos tipos de célula, obviamente que o anime não mostra apenas nossos glóbulos vermelhos e glóbulos brancos. O anime também apresenta as pequenas e fofas plaquetas, que são representadas no anime por criancinhas meigas e fofinhas que trabalham na manutenção do corpo. Por exemplo, tem um episódio onde um arranhão acontece, e através desse arranhão, vários germes começam a passar para o interior do corpo. E são as plaquetas que vão lá fechar esse arranhão com suas redes de fibrina. Mas aí eu me peguei pensando, se o anime mostra células trabalhando numa sociedade, e as plaquetas são crianças fofinhas trabalhando, o anime tá fazendo apologia ao trabalho infantil? Fica aí o questionamento, né? O anime também nos apresenta as células T, ou linfócitos, que no anime, assim como os glóbulos brancos, eles também são uma unidade de defesa. Digamos que se os neutrófilos são a polícia, os linfócitos são a tropa de elite, porque quando eles aparecem, eles mostram que não estão ali pra brincadeira. Além dos neutrófilos e linfócitos, também somos apresentados a muitas outras unidades de defesa do organismo, como as células T de memória, células T virgem, e os macrófagos. E eu preciso destacar sobre os macrófagos, porque elas são as células que personificam a contradição no anime. Porque a aparência dela é de uma dama, uma lady, só que do nada ela saca um machadão e sai fatiando qualquer tipo de inimigo que apareça na frente dela, como se fosse um espetáculo de balé. E falando em espetáculo, eu preciso destacar que o anime tem cenas de batalhas incríveis e cheias de sangue, que me fez questionar sobre a classificação indicativa do anime. Porque a estética inicial dele é toda bonitinha e amigável, e do nada vira um banho de sangue nas batalhas. E aí eu descobri que aqui no Brasil a classificação dele é de 14 anos, e aparentemente tá ok para um brasileiro de 14 anos consumir um pouco de violência em animação, desde que venha acompanhada de conhecimento. E falando em conhecimento agora, eu acho que Cells at Work pode ser uma excelente ferramenta de ensino, podendo ser usada por professores de biologia para ajudar os seus alunos com o entendimento de conteúdos de microbiologia e imunologia de forma divertida, visual e bastante didática. E se você é educador e está vendo esse vídeo agora, saiba que isso não é puro achismo meu. Tem diversas pesquisas e artigos científicos publicados sobre o uso de Cells at Work para o ensino. Só ver
verificar aí, ver como isso pode ser aplicado com mais detalhes e começar a tornar sua aula mais dinâmica e muito mais divertida. Por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já sabe, né? Deixa aquele gostei para ajudar. Se quiser comentar algo sobre o vídeo ou sugerir algum assunto para falarmos aqui, fica à vontade. Lembrando que esse canal não é exclusivamente de biologia, ok? Apesar de ser um tema recorrente aqui pela minha formação e paixão, o canal não é exclusivamente desse assunto. Então pode ficar à vontade mesmo para sugerir outros temas. Se inscreva se não for inscrito, forte abraço e fui!